Fala aí, meus amigos do YouTube, vamos para mais aí o tutorial do Mickey, o Castelo das Ilusões. No último vídeo a gente parou, passamos lá o mundo que a gente fica nadando nas piranhas, certo? Agora continuando o vídeo, a próxima porta tem que ter 240 gemas, né, branca. Pronto, agora esse mundo aqui eu não sei ainda qual é. Ah, esse mundo aqui, pessoal, para quem jogava na Sega, é o mundo do livro. Para quem lembra do mundo do livro, é meio foda esse mundo também. É um dos mundos mais difíceis que eu acho, meu. Os gráficos, como pode ver, tá muito bem feito, meu. O cara que joga isso viaja. Desculpa aí pelos vídeos anteriores, que a imagem tá boa, é lenta. É porque eu não tinha atualizado o meu driver da minha placa de vídeo. Mas agora tá bem melhor. Pra quem não lembra, aquelas letras A que ficam pulando, chatas pra caralho. Meu, filha da puta. Meu, tá muito bem feito o jogo. Animação. Bom, a musiquinha também tá parecida. Minhocas, né? Eu não me lembro se no outro havia essas minhocas, mas tá tudo bem, vamos lá. Então, muito cuidado aqui, tem a parte que os livros eles vão batendo, você pula na hora errada, eles vão te jogar, eu acho que quase você vai morrer. Olha só essa porra, olha. Entendeu? Tem que prestar muito bem atenção. Olha só. Se eu vou mais um pouco ao canto ali, eu tinha morrido. Então se liga nos livros para. Vai ser muito lento, galera. Toma uma bolada na cara. Aquela minhoca é muito lenta. Ei, tem uma garrafa. Lembra da garrafa igual tinha no Mickey da Sega? Apareceu uma sombra ali. Lembra quando você entrava na garrafa? Entrava no mundo dos doces. Nossa, meu, olha só que louco. Pra quem jogava na Sega, vão ver que o gráfico tá muito louco. A história é a mesma, mas o gráfico, meu. O cara que jogava Sega vai viajar, meu. Quando você pular, acompanha a sombra do Mickey. Igual eu não acompanhei. Meu, essa muito de fazer esse mundo é o mundo mais difícil que eu acho, né? O mundo mais foda que eu acho é esse. Porque se você cair no leite, já era, mano. Agora eu tô aqui em cima de uma bolacha. Vamos ver se eu não morro. Eu tenho que ter paciência. E o medo de cair e morrer. Bom, passamos ali dessa parte. Bom, aqui você lembra que tinha aquelas gelatinas também. Ah, a gelatina faz o que eu pude.
muito louco, eu entrei dentro da gelatina. Pô, caralho. Ah, desisto, eu não vou mexer mais naquela merda. O verde você tem que entrar do lado dele. Porque ele praticamente é como se fosse uma mola. O vermelho você pode entrar. Meu, tá muito bem feito o jogo, viu? Lembrando que você tem que tentar pegar o máximo possível das gemas brancas aí, desses diamantes, que você vai precisar para abrir o próximo nível, entendeu? Precisa dos diamantes. Bom, agora. Nossa, olha só isso agora. Pô, eu me fodi agora, meu. Eu odeio essas partes, meu. Olha, tá cheio de gema ali, mas não vou pegar isso não, senão eu vou ficar morrendo toda hora, certo? Mas eu vou ter que voltar pra lá, porque eu acho que o caminho não é aqui. Bom, o caminho não é aqui, ou seja, tô fodido na minha. Olha que cagada, velho. Meu, lembrando, pra quem quer o jogo, eu vou estar deixando aí o jogo aí disponível. Pô, caralho. Vou estar deixando aí o jogo disponível pra quem quiser aí, só pedir aí pra mim. Nossa, meu, que foda. A bolacha aqui, ela pega a velocidade. Nossa, olha só, velho. Vem agora pular no escuro ali. Lembrando que ali, ó, há uns pirulitos que a bolacha bate e não vai cair em você, mas onde não tem as rochas ali, ó, os pirulitos, vai te acertar, tá vendo? A bolacha vai cair direto na sua cabeça. Então fica atento a isso. Olha que caralho, eu pulei dentro do leite, mano. Porra, filho da puta. Meu, é muito foda, velho. Cai duas. Agora vai cair duas, quer ver? Ó, duas, uma atrás da outra. Tome cuidado a isso também. Nossa, vai ter que subir a cachoeira de bolacha, velho. Meu céu. Tá muito bem feito esse jogo, né? Bom, essa aqui caiu. Nossa, já vamos subir. Agora essa porra. Pronto, conseguimos passar a cachoeira. Pra quem não lembra daqueles golfinhos de gelatina, que havia no outro também. Opa. Tem nesse. Mano, eu odeio esses rios. Esse rio aqui de coisa. The only safe way to cross was hopping. Olha lá a saída lá, pessoal. Agora é aquela cachoeira de. Começou. Ai, caralho. Mano. Muito foda. Caraca.
Ó, pessoal, depois de algumas tentativas aí, pode ver que eu dei uma meio que cortadinha no vídeo, porque essa parte é muito chata, mas conseguimos passar. Agora, tipo, vou só pegar a gema, que é falsa, né? Não, falsa não, é verdadeira, mas a sombra me roubou. Shadow Mickey snuck up behind our hero, grabbed the gem and made a culinary. Temos que voltar de novo ao mundo dos livros. Passamos a primeira parte. A minha sombra roubou praticamente a gema verdadeira de mim. Revoltado. Ei, caralho. Cuidado com esses A. Eu acho que justo na hora que eles pulam, tem que tomar cuidado que dá dano, meu. Tem que pular em cima dele quando ele estiver no chão. É, mano. A minha sombra é bem chata mesmo. Meu, por que que eu acho que isso vai cair? Nossa, é, tem que ser rápido. Nossa, olha só isso, mano, tá cada vez melhor. Meu, fala se o jogo não tá muito bem feito, velho. Deixa eu tentar ver aqui por baixo, pra ver se tem alguma coisa. O óculos aqui, olha que fixe, meu, isso. Muito bem feito o jogo, meu. Os caras estão de parabéns. Quem fez esse jogo do Mickey, né? A história é a mesma, mas modificaram muita coisa. E lembrando que se você quiser colocar o áudio de antigamente, né, tipo a trilha sonora da Sega em cada fase, você pode mudar nas configurações. Essas são as músicas personalizadas, né, são parecidas. Bom, aqui tem que abaixar. Ai, cara. Tô com medo de pular ali e não ser ali, meu. Ah, era. Por acaso era. Aí. Pra quem não lembra, também havia xícara de café. E tinha açúcar. Oh, caralho. Ei, o caralho. Tá ligado que eles falam um ei? Eles falam ei porque em inglês o A tem som de ei, pra quem não sabe. Por isso que eles ficam gritando ei, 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 porque é a letra A em inglês, certo? Então, cara. Ah, vai, sério, não peguei nenhum. Usually Mickey enjoy. Que louco. Agora, tô dentro da xícara, né? De café, vamos ver se eu consigo pegar o máximo de diamantes possível. Pronto, por favor. Não, vamos voltar de novo. Pra tentar pegar o máximo de diamante possível. Vai lembrando que o açúcar, eles vão virando obstáculo. Queira ou não. Pô, cara, tinha que pular por cima disso. Queira ou não, a onda vai vir, essa onda aqui. Queira ou não, ela vai vir. Vamos ter que lembrar até aonde. Ah. Acho que era só até aqui mesmo. Não tem mais nada. Mickey had the distinct feeling he was being lured into a trap.
Estamos à parte com os livros. Querem ferrar a gente. Opa, opa, opa. Nossa, tem duas minhocas aqui. Beleza. Bom, cuidado para pegar essa gema. Vai ser meio foda. Tem que ser rápido, senão o livro vai te jogar lá para fora. Olha só isso. Tem que prestar muito bem atenção nos ritmos, né? Olha só, isso aqui é foda. Bom, conseguimos. Quase. Quase. Agora se cair aqui eu me fodo. Acho que tem que pular agora por cima do livro. É, honra a minha sombra aí. Agora ficou mais difícil ainda, porque você tem que pular em cima do livro e ele se movimenta. Eu volto tudo de novo naquela parte. É sério, é muito difícil. Ainda bem que quando você morre, você volta lá em cima. Porque tem que saber a hora certa, né, pra pular. Melhor pular em cima do outro ali. Foda, conseguimos. Passando aquela parte. Caramba. Joga primeiro uma bolinha. Vê se mata aquela bicho. Você tem que andar e agachar, velho. Ah, meu. Sério. Olha lá. Me fudi, meu. Caralho. Filha de uma puta de minhoca. Havia duas, velho. Agora é uma parte mais foda. Você tem que pular em cima, velho. Aí, desse livro. Ó, tem que pular em cima deles. Conseguimos passar. Ah, come on! Stand still, why don't you? Ah, faltou um. Parece ali que a minha sombra se deu mal. Uou, é. Mas ele tem tipo uma pimenta ali dentro. Vamos ver se a gente consegue pegar aquela pimenta. Tem que lembrar aí que você tem que guardar. Guardar onde o gelo. Isso só pode ser gelo porque. Pô, caralho. Caralho, por que eu não fui conseguir ir pra ali? Vamos pegar aquela pimenta, pessoal, pra ver o que, que é aquilo. Sabia que você não ia me deixar passar. Conseguimos, pessoal. Deixa a onda levar. Bom, ali se deu mal a minha sombra. Deu mal. Agora eu pego realmente a verdadeira gema. Finally, the green rainbow gem was his. Só que o problema, pessoal. Mickey endured a lot of taunting from his pesky shadow. Passamos a segunda parte. E agora, com certeza, sempre depois da primeira parte é a parte do chefe. E pra quem não lembra, o chefe. O chefe é um dragão, meu. E o problema é que é justo na porra das bolachas, meu. Que é as partes mais foda. Olha só, tá vendo aí?
Fudeu, mano. Eu gosto, mano. Essas partes. Não tinha muito tempo para esperar. Um gigantic red liquid dragon emerged from the melted ice cream. Lembrando que ele vai jogar bolacha, velho. Ah, me acertou. Ah, sério, velho. Eu tô quase morrendo. Ah, morrendo. Mickey braced himself for the next sugar-coated shock from this confectionery world. He didn't have long to wait. A gigantic red licorice dragon emerged from the melted ice cream. This was the fourth master of illusion. Sempre cai nessa, velho. Pular onde você tá, velho. Vê que faz umas bolinhas. Você pula na cabeça dele. São três, mas acredito. São três muito foda. Agora você tem que ser. Mickey braced himself for the next sugar-coated shock from this confectionery world. He didn't have long to wait. A gigantic red licorice dragon emerged from the melted ice cream. This was the fourth master of illusion. Agora que a câmera mudou, onde saem as bolinhas, geralmente é onde você tá. Vamos esticular na tua sombra. Pô, cara. Se liga, velho. Então é a última parte. Pra tentar acertar ele. Ó, realmente ele vai pular aqui mesmo no meio. Nossa, né? Conseguimos passar. Você não pode cair no leite de jeito nenhum. Que é muito foda, mas conseguimos passar, né? Mais uma gema, pessoal, para poder a gente conseguir, né? Depois ir pro castelo da bruxa. Pode ver que tá cada vez mais foda, mas conseguimos passar. Bom, temos 377 gemas brancas, né? Vamos tentar aqui ver se conseguimos abrir a outra porta. Não é aqui. Nem é aqui. Acho que é do outro lado. Bom, essa é a porta que a gente estava. Bom, conseguimos trancar, ó. A próxima porta era 320. Bom, pessoal, como vocês já sabem, esse próximo leva para outro vídeo, para não ficar muito grande. Então, se você gostou do vídeo, dá seu like, compartilha aí o vídeo, né? Deixa aí o seu comentário. Se quiser o jogo aí, só falar aí que a gente dá um jeito de mandar o jogo, beleza? Então, vai, um abração, até a próxima.